vou fazer essa fogueira aqui sem mod, muito louca. E no sobrevivência, quando você passa por cima, você não pega fogo, mano. É muito foda, velho. Mano, você não pega fogo. Não é tão real se vocês quiserem fazer ser machinho, mano. Mas é da hora. Vocês vão quebrar assim, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 aqui. Vocês vão botar uma cama aqui. Vão botar parede de pedregulho aqui. Vão botar uma água aqui. Vão tampar aqui. Vamos quebrar essa parte aqui. Depois vocês vão botar isso aqui. Depois vocês vão botar água aqui. Ela pode ficar torta assim, tá? Ela pode. Depois vocês vão botar bloco aqui. Depois vocês vão botar um reto, um meio assim e um meio reto, só que pro lado assim. E depois um assim. Aí vai ficar meio que um formato já de fogueira. Depois é bem simples. Vocês podem já... Vocês tapam essa água. Aí ele vai ficar meio que pulando assim. Já é uma coisa bem legal. Depois vocês vão quebrar esse. E vou tapar aqui também, ó. Vou tapar. Aí acabou a graça do boneco. Aí depois... Vocês vão botar aqui, ó. Vocês vão botar. Vocês vão poder quebrar só esse, tá? Só esse. Vocês vão quebrar. Aí vocês vão botar água aqui. Vão botar lava aqui. Ele vai queimar, não tem problema. Ele vai queimar, com certeza. Tá? Ele vai queimar. Ele vai acender tudo aqui. Vai queimar. Vai ficar assim. Mas depois ele vai ficar assim. Ele não vai fazer muita luz, tá? Ele vai queimar assim, ó. Já tá quase uma fogueira já. Depois vocês podem tampar isso aqui. Depois vocês sobe. Depois vocês venham aqui assim. Ó, assim. Eu fui muito alto, né? Mas podem ser mais baixo. Vocês não vão descer só com isso aqui. Porque senão ele vai machucar o bloco ali. O bloco vai quebrar. Beleza? Vocês vão deixar assim. Aí depois é só vocês fazerem isso aqui com o pistão. Vocês botam 1, 2 aqui. Depois vocês abaixam e botam 2 assim. Vocês quebram aqui. Depois vocês botam um bloco aqui. Depois uma tocha de redstone. Beleza? Depois vocês quebram só isso. Deixa isso aqui. Depois vocês botam aqui e aqui. Depois aqui e aqui. Depois aqui, aqui. Depois aqui, aqui. Eita, aqui. Aqui. Assim ele já vai ficar com meio com foguinho, né? Não vai dar muita graça. Mas depois, se vocês abaixem de novo ele automaticamente, é só vocês quebrar todo o processo. E ele virou meio que uma fogueira. Beleza? Uma fogueira. Ó, muito top. Uma fogueira. Sem mods ainda por cima, né? Eita, mano, ela quer se queimar. Sai daí, fiote. Essa fogueira. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já deixa o like. Falou, é isso e tchau.